Se eles não vos dividirem, eles não vos vencem. Uma das maneiras de enganar um povo e vencê-lo é dividi-lo. E isso aconteceu em Angola. Depois da guerra de 1992, onde a paz foi alcançada em 2002, o país ficou dividido em duas partes. A parte do sul e a parte do norte. Os do sul, vulgarmente chamados de sulanos, e os do norte, chamados de bakongos, onde supostamente todo angolano tinha consciência de que quem era do sul era menos esperto do que os que eram do norte. E essa divisão fez Angola cair numa instabilidade política, econômica e social. E o que eu quero dizer com isso para vocês brasileiros é o seguinte: se eles não conseguirem vos dividir, eles não vos vencem. Então é necessário essa divisão para vos desestabilizar. Enquanto vocês se preocuparem com a ideia de que a parte do norte foi mais a favor do que contra, eles estarão dando o golpe por trás. Porque quanto menos unidos vocês estiverem, menos forças vocês têm. E toda ditadura usa isso para fraudar e enganar um povo. E a outra coisa muito óbvia é que os fraudulentos pensam que o povo é burro. Eles pensam em tudo, mas não pensam no óbvio. Exemplo foi em Minas Gerais, onde o candidato ganhou Senado, deputado, governadores, mas não ganhou Estado. Pensa numa barbaridade como essa. Então parem de atacar o Nordeste. O Nordeste sozinho não conseguiria fazer isso. Isso é uma fraude eminente. Parem de tacar hate no Nordeste. O povo não é culpado. Tudo bem que pode ter saído alguma coisa de lá, mas tudo isso não acredito. E é uma das formas de vos dividir para reduzir as vossas forças. Valeu, aquele abraço do Angolano.